Olá pessoal, tudo bem? Como de novo, tudo bem com vocês aí? Pessoal, eu trouxe um vídeo mostrar pra vocês aqui como fazer contrapiso magro para poder fazer o outro contrapiso por cima poder estar assentando a cerâmica, beleza? Se você gostar do canal, o vídeo for útil, não esqueça de inscrever-se, dá um like, compartilha para ajudar no crescimento do canal, comenta também gostar de conversar com vocês, tudo bem? Vou começar o concreto magro aqui, ó. Colocar na mesa aqui já. A tampa inchada aqui, ó. Uma compactada. Vem usando a régua aqui, ó. Régua de madeira, gente. Aluguei mesmo. Olha aqui, ó. Passei, reguei esse pedaço aqui, ó. Eu tinha deixado nos pontos de nível ali, ó. Outro lá. Outro aqui. Tá dando uns 85 centímetros aí de fora a fora. Certo aqui. Olha aí, 85. Aqui também deixei um ponto de nível ali. Olha aí, 85 tá no risco aqui, ó. O concreto magro não precisa ter acabado, bem acabadinho não. Aí depois vem outro concreto por cima aí. Tem a massa por cima pra poder estar sentando a cerâmica. Aí vou dando um andamento pra cá aqui. Deixa uma linha pra referência, pus uma mesa ali. Por aqui assim. Tem outra na frente. Aqui, qual que será? Tem outra aqui, ó. Acompanhando aquela, acompanhando o livro, alinhamento da linha. O nível na linha. Não tem segredo não, que é fácil fazer, entendeu? Não precisa acabar bem acabadinho, igual eu falei, a gente tá contrapiso assim, né? Contrapiso magro pronto. Agora colocar o. Passar o contrapiso para poder sentar a cerâmica por cima, areia coada. Ele pode ficar irregular, não tem problema, é bom que a massa agarra por cima dele. O outro contrapiso agarra por cima. Vai deixar a diferença lá da outra massa e da cerâmica. E a diferença da massa, clarinha a outra massa que vinha a cerâmica. Então é isso aí, pessoal, é um vídeo para vocês no nosso canal. Se vocês gostaram, não esqueçam de se inscrever, se dá um like,
compartilha para ajudar no crescimento do canal, comenta também que eu estou conversando com vocês, tudo bem? Fica com Deus, até o próximo vídeo, tchau!